Pois é, galera. Acabei de chegar aqui do supermercado aqui da cidade de Floresta, Pernambuco. Como eu fiz essa reforma aqui, o sofá levou muita poeira. A gente só sacudiu, a gente foi fazer o orçamento para limpar. É um pouco salgado, é um pouco caro, mas cada trabalhador tem seu preço. E a gente vai tentar aqui de uma forma mais simples, mais econômica. E se não der jeito, infelizmente temos que ocorrer para um profissional da área, né? Que é mandar limpar aí uma casa especializada aí nos Lava Jato. Enfim, eu vou mostrar aqui para vocês. Enfim, primeiro se inscrever no canal, deixa aquele like, vamos fazer o canal Lobo Marombeiro crescer. E o canal Lobo Marombeiro é sempre evolução, é sempre mostrar algo de bom. E umas resenhas também, né? Aqui é mais uma resenha do Lobo, vamos ver se vai funcionar, vou mostrar pra vocês. Que é limpar o sofá. Acabei de chegar do mercado aqui, ó. Comprei, vou mostrar aqui pra vocês. E vou dizer quanto foi que deu tudo isso. Vamos ver se também vai dar certo. Foi comprado aqui um álcool que custou em média, que custou aqui o álcool, custou R$ 5,89. Hoje é 26 de setembro de 2022. Comprei um vinagre de álcool, custou R$ 1,15. E o bicarbonato de sódio, que custou R$ 4,65. Aqui tem 100 gramas. E o amaciante, a gente já tem aqui. Esse amaciante aqui é muito cheiroso e caro, mas eu não vou colocar ele em conta não, porque a gente já tem. Mas acho que entre tudo, vamos ver, R$ 1,15 com 4, com 5,89 vai para R$ 7, mais ou menos, 7 uns quebrados. E bicarbonato com quase 5, 4,65. Vamos colocar aqui tudo, deu R$ 12. Também comprei um milho de pipoca extra aqui, né? Depois que eu descobri que o milho de pipoca ele é um antioxidante. Eu não paro de comer pipoca. Meu maior investimento, como eu sempre digo, é meu bem-estar e meu estômago. Porque meu estômago ficando bem, minha mente vai ficar bem. Enfim, esses aqui que a gente vai usar, vou mostrar aqui pra vocês. Vou mostrar aqui pra vocês se realmente limpa. E vocês vão acompanhar todo o trabalho aqui de limpeza do sofá. Valeu. Vamos lá, galera. Agora eu vou misturar aqui as fórmulas. Como a gente preparar os ingredientes aqui. Vou começar, ó. Meia xícara de álcool, de água, meia xícara de água. Vou colocar aqui uma xícara de álcool. Uma xícara de álcool. Espero que funcione. Uma xícara de... Ah, pô, agora esqueci. Se era uma xícara de álcool, era... Ou só era uma colher. Ah, já botei, agora já era. Vou botar aqui uma xícara de álcool. Nem sei pra que serve vinagre. Uma xícara de vinagre. No manual pede que bote uma colher de bicarbonato de sódio. Mas eu vou botar mais um pouquinho. Pode ser que não seja. Mexe, o bicho tá fervendo aqui. Vai explodir tudo. Pronto. Um pouco de amaciante.
duas colheres. Porra, pior que bicho é caro essa porra. Duas colheres. Pronto. Porque nós somos muitos. Muito rápido ia ficar. Bicho escuma essa porra. Veja aí pra vocês verem, ó. Parecendo mais leite. Acabei de chegar de um treino pesado. E coloca aqui no borrifador. Começar a sacudir aqui. Ali, né, ajudando. Escumou. Uhum. Eu botei no carbonato de sódio. Esse vai dar um negócio aqui. Não tem que passar um pano? Não. Não? Só assim? Só. Pois é, galera, esse foi o resultado final. Veja aí, ó. Aqui ainda tá um pouco encardido, mas eu acho que da segunda mão
próxima lavagem já vai ter um resultado diferente. Então, foi bom que deu pra gente aprender já como é que limpa bem. Mas ficou bem limpinho, ficou bem bonitinho. Limpinha, sentar o sofá comendo pipoca. É, né, mera pipoca. Ó, quando toma banho, é limpinha. Vem, mamãe, que eu gosto de falar. Vem! Pois é, gente, vocês acabaram de ver o depoimento de Lorena. Traduzindo, ela diz que só pode sentar nesse sofá quem tomar banho, quem tiver limpinha e limpinhos. Pois é, foi mais um vídeo aí do Lobo Marombeiro. Se inscreva no canal, deixa aquele like e compartilhe. Valeu!